live his fame, and long live his glory, and long may his story be told. There's many a gallant man struck down by an outlaw's hand, buried there on Boot Hill. And under the same blue sky, both evil and good men lie, side by side on Boot Hill. Once they shared the earth with free men, but they learned to hate and kill. Now they share the earth with dead men on Boot Hill. So traveler, walk with care, or you and those boots you wear may tomorrow be in their company, lying cold and still on Boot Hill. Morto pelo xerife William Rios, sem meios para cruzar. Ei, onde vai? Você estava vendo os epitáfios? É, eu passei por aqui a caminho da cidade. Este é o cemitério Salto da Bota, não é? É, sim, senhor. Sou Pedro Bradshaw. Sou coveiro. Sou eu que enterro o pessoal. Estou metido nesse negócio já há muito tempo. Sim. E hoje vai haver um enterro? É o que parece, não é? Os rapazes me pediram que eu tivesse uma cova preparada para o novo xerife, Wyatt Earp. Oh! Ah! Levaram o velho xerife George Allen para outra cidade. Por isso, George Hoover, o prefeito, acabou contratando esse Wyatt Earp por telegrama. Será esse buraco de bom tamanho para ele? É quase isso. Um pouco mais largo. Você o conhece? Uhum. Qual é a sua altura? Digamos que é mais ou menos da minha altura. Você deve medir aí 1,85m. Isso. Farei então com 6 polegadas a mais. Obrigado pelas informações, senhor. Senhor. Hã? Você está brincando? Não costumo brincar e muito menos no cemitério. Mas é ainda muito jovem para a reputação que tem. Pois é, o que eu posso fazer? Não gostaria que o matassem com as botas. Não se preocupe. Gostei de você, sabe? Vou lhe dar um conselho. Sim. Não vá ao povoado passando pela rua principal, pois lá estão muitos homens prontos para matá-lo. É verdade? Sim. Hoover o espera no escritório, perto da praça. Por isso que Garo vai andando pelos lados e entre onde eles estão pela porta de trás. Este é o meu conselho. Eu lhe agradeço muito, mas acho que o senhor teve esse trabalho todo inutilmente. Bem, se não for para você, servirá para alguém. A cova não vai mudar de lugar, né? Bem... Senhor Earp, boa sorte. Obrigado, Sr. Bradshaw. E faça uma cova um pouco mais ampla. Eu gosto muito de ficar confortável.